Jogando o outro moleque em cima dele. Sabe que ele vai lutar também, né, Fabrício? Sabe que ele vai lutar também. Tá querendo matar o moleque. Dando piada no moleque em cima dele. Boa, Mira. Vamos pro alto, vamos pro alto. Para o tempo de vocês, se vocês quiserem fazer, se quiserem esperar.